Gente, estamos na Praia do Forte, aqui em Cabo Frio, olha. Primeira vez de Clarinha na praia. Ela tá impressionada olhando essa quantidade de água, né, filha? Mas tá no meu colo, ficou com medo. Olha a Clarinha aqui olhando, né, filha, ó. Olhando a água. Carinha dela. Você tá gostando, filha? Oi? Vamos pisar na água? Oi! Oi! A cara dela. Ó! A ondinha! Oi! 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 Tá gostando? Oi! Oi! Tá gostando, filha? Tá gostando? Tá gostando, meu amor? Oi! Oh, cuidado! Olha a Clarinha, querendo entrar na água. É fundo, filha! Oi! Ui! Oi! Vem ela, hein? Vem ela, hein? Oi! Vem ela! Oi! Ui! Corre, corre! Oi, filha! Oi! Na onda, filha! Clarinha igual pinto no lixo, né? Brincando na areia, botando várias pás de areia na boca, dizendo ela que é comida. Não pode, né, filha? Ai, meu Deus. Só Jesus na causa, gente. Curte, comenta e compartilha. Vou filmar ela, Gabi. Oi, filha. Você tá brincando na onda, filha? Adoro. Escorre no olho. Então, amores, aí logo após da praia, nós voltamos para o hotel. Dei banho em Clarinha, botei ela para dormir, descansamos, fomos jantar e eu esqueci de gravar. Aí é um pouquinho da decoração do Natal do hotel, que tava linda, tá? Tem esse barco maravilhoso na porta de entrada do hotel. Aí é uma foto do primeiro almoço, porque do segundo almoço e da janta eu esqueci de tirar. E encerramos esse vídeo por aqui.